pulso tá acelerando. Posso usar munição de choque.
Essa imagem é o velho mundo. Parece um avião e algum tipo de estrutura de metal. Demais. Acho que estou no alcance do panorama. Agora posso procurar onde a imagem foi tirada. Acho que a imagem foi tirada com vista para um campo. E se eu tentar alinhá-la em algum lugar nas colinas próximas? Pode procurar à vontade. Perdi a imagem do panorama. Preciso ficar na área certa e... Tá de novo. Tem que ajudar minha amiga. Calma. Tenta explicar devagar. Eu tava indo pro sul com a Litei levando suprimentos e salga boca quando atacaram. Eu deixei ela pra trás pra buscar ajuda no bosque e me deparei com outra máquina, acredita? Então sua amiga ainda tá lá, contra as máquinas? É o que eu tava tentando te dizer. Eu vou salvá-la se puder. Você vai em frente e traz os reforços. Pode deixar. Fico devendo.
Jack deve estar mais à frente na estrada. Um trenó, mas sem os suprimentos e sem a outra Tenekvi. Parece que a Tenekvi tentou aproveitar alguns suprimentos depois do ataque. Depois os deixou para trás, enquanto fugia. Os rastros podem me levar a outra Tenekvi. Achei. Os rastros da Tenekvi que sumiu. Que a outra Tenekvi fugiu por aqui. Uma máquina anticaçadora, mais letal que as comuns. Oi! Beté me enviou! Pelos 10, o traço sobreviveu. Eu sei que era o nosso fim. Vamos dar um fim nessas máquinas!
Atacar! Sem perder tempo! Vete! Alguém caiu! Seu teimoso! Você ainda não me decepcionou. Logo vou precisar disso. Valeu. Se você não viesse, eu ia acabar virando farelo de máquina. Tudo que eu fiz foi dar um tempinho pro seu amigo aqui te socorrer. Ah, deixa de bobeira. Quase não sobrevivo na estrada. Nisso eu acredito. Espero que ainda possam usar seus suprimentos. Eu também. Sempre falta comida. Os soldados do bosque precisam das rações. Impossível voltar pro norte até Salga Boca pra conseguir mais. Eu ajudo essa aqui a se recuperar e a gente cata do chão o que sobrou do carregamento. Agora eu fiquei com fome. Valeu, forasteira. A gente nunca vai esquecer. Se cuidem, os dois. Vou reabastecer enquanto dá. O terreno tá mais íngreme e o ar mais gelado. Devo estar me aproximando de alta rocha.
barulho das botas na neve. Forasteira. Como é isso, eu você? Honro as minhas a forasteira filhas. Que estava embaixada. Vendo, né? É uma venda honrada. Thank you.
Certo. Aqui deve ser alta rocha. Kotalo deve estar me esperando. Mas posso explorar a área primeiro. Uma arma lá que eu vi olho há um tempão. Mas ainda me faltam as metades. Ah, é? Qual delas? Eivor? Procurando mercadoria? Eu sei qual é a sua. Não custa nada tentar. Preciso fazer comércio. Então volte, sim? Você já lutou contra o Erag e o Dr. Wright lá no meio? Da próxima vez, podia comprar alguma coisa, né? Outro, senhora. É você, parceira! Vem comprar! Tem informações para compartilhar. Sem gênero. Thank you.
boicotá-lo. E admitir. O que ele tá olhando? Como assim? Ela sabia que a Nádia era delegada e está na embaixada. O único ataque acabou com tudo. Acho que você tem razão. Os que não estavam lá, emboscados na estrada de Corrida. Todos os nossos delegados mortos. Todos nas terras dos clãs estão sabendo do que você fez pelo meu povo oriental. Eu soube que o portal... Eu gostaria de ajudar, se puder, emprestando meus olhos e ouvidos. Nada acontece nessa região sem que eu fique sabendo. Inclusive, já sei de uma coisa. Um pescoção tomou para si um vilarejo abandonado, a sudoeste daqui. Mas fiquei sabendo que tem outras máquinas menos amigáveis na região. A gente vai ficar presa aqui. Eu passaria longe do lugar se fosse você. Obrigada pelo aviso. Mas se eu der um jeito de converter a pescoção, eu ponho as mãos nos dados da área. Vale a pena ver qual é. Eu perdi isso. Estava preso na função de guarda. O vale está infestado com rebeldes da Regala. Os batedores contaram que estão há dias movimentando máquinas aqui. Umas montadas. Outras são arrebanhadas e de algumas tiram peças. Principalmente canhões. O caminho adiante não vai ser fácil. Melhor a gente ir. Minhas ordens são de te guiar até o baluarte para você falar com o Tecotê. E ver no que vai dar. Espera um pouco aí. Eu preciso de mais informação. Que lugar é esse? Alta Rocha foi construída como posto quando os clãs ainda guerreavam. Ele protegia a entrada do vale e vigiava o que acontecia lá embaixo. Isso significa ficar de olho nas forças da Regala. Queria ter soldados suficientes para não ficar só olhando. E ver no que vai dar? O que quer dizer com isso? O baluarte foi inabalável desde o nascimento do nosso clã. Atrás dele, o Tecote acredita que é invulnerável. Se ele insistir em desafiar as ordens do Recaro, não só uma forasteira e um delegado mutilado que vão convencer ele. Seu chefe tem uma opinião diferente. E é só por esse motivo que eu tô aqui, conversando com você. O que torna o baluarte tão impenetrável? Ele é feito de pedregulhos enormes, então é imune a ataques frontais. Nenhum exército ou máquina jamais o invadiu. Apenas eu consigo te levar lá pra dentro. Se o papo tiver acabado. O que te dá certeza que Tecotê não vai nos ouvir? Uma cascavel segura na toca, só escuta o próprio chocalho. Qual é? Tudo o que tem pra me dizer? Recaro disse que você foi do clã do céu antes de ser delegado. Eu preciso saber o que você sabe. O Tecotê é um lixo. Só sabe conspirar. Se tivesse coragem, ele já teria ido atrás do Recaro. Mas não. Ele cobiça o posto de chefe de trás do baluarte. Se demorando enquanto torce pros adversários se enfraquecerem. Tá bom ou quer mais? Por hora. Por que acha que as forças da Regala estão conduzindo máquinas pelo vale? Recebemos relatórios assim das terras dos clãs. Os rebeldes juntam máquinas dos ermos. Mas o controle que eles têm sobre elas parece que não dura. Eles levam elas para os corrais. Alguma outra coisa acontece lá. E aí... que o controle deles fica permanente. Estive nos acampamentos, e é mesmo. Eles têm equipamentos que executam uma longa conversão. Que os 10 nos ajudem. Mas fica pior. Também ouvi boatos de que os rebeldes estão de olho em máquinas maiores. Só não sei o tipo.
Espero que eles não aprendam a convertê-las também. Você estava na embaixada? Tava. Sinto muito pelos outros delegados. As mortes deles não vão ficar impunes. Você está se curando. Nunca vai melhorar. Mas isso não me impede de esmagar uns crânios que merecem. Que bom que tá do meu lado, então. Então, qual o plano? O baluarte fica a sudoeste daqui. Não é novidade que a gente vai esbarrar com soldados da Regala no caminho. A gente vai ter que lutar com eles. Ou então tentar passar às escondidas. Os dois são difíceis. Sempre é. Vamos acabar logo com isso. O mundo sempre parece mais quieto quando neva. Aqui. Saudações, campeão. Nossos batedores contaram que os rebeldes começaram. Sabia a maioria dos delegados não está na embaixada. O único ataque acabou com tudo. Acho que você tem razão. Como você convenceria o Tecote a enviar desafiantes? Eu não. Qual é? Stenex respeitam a lâmina e a força do guerreiro que a empunha. De que adianta não ter essas coisas? Bom, sorte que nós dois somos bons de luta, mas... espero que não seja necessário. Então esse vale inteiro é território do Clã do Céu? Sim. O clã protege esse lugar há gerações. Contra quem? Os outros. Até os Karshkis, no passado. Se quer uma aula de história, fale com os capelões. Após deixar o bosque, como você sabia que eu aceitaria ajudar o Recaro? Quando o chefe quer persuadir alguém, ele consegue. Rebeldes à frente, destroçando aquela máquina. Esfola eles ou sai de fininho. Eu vou atrás. Dura. Tem alguém atirando? Mãe, tá com isso? Ei, Trusa! Você não viu? Próxima. Algo grande é abaixo na terra.
Ela foi embora. Ótimo. Agora rumo ao baluarte. Útil para fazer tintas. Aqueles rebeldes estavam coletando peças para fazer mais conversões, talvez? E o Tecute não vai fazer nada? Por que ele faria isso tendo baluarte? Eu cresci atrás do muro. É fácil criar uma falsa sensação de segurança lá. Mais rebeldes na clareira. Pega a frente. Alguma novidade? O bote tá no ar. Preciso de apoio! Se preparem! Vou acabar com ela!
Lá em Alta Rocha, você disse que os rebeldes têm se movimentado por aqui. Quando o Tecute finalmente perceber que está em minoria, o vale inteiro terá sido tomado. Se não fosse pelo bem do resto do clã, eu ia adorar ver isso. Era o orgulho dele indo pro saco. Ok, é. Talvez a gente faça ele mudar de ideia. Mais fácil mover uma montanha. É aqui. O baluarte. Avisa quando estiver pronta que eu anuncio a gente. Melhor não demorar. Não demorar. Você aí? Um delegado quer uma audiência com o comandante do clã. Não sabia que ainda existiam delegados. Nós defendemos o caminho à montanha. Onde as asas dos 10 nos encontrarão. Certo, delegado. Vou mandar o elevador. Chegando no Tecute, deixa que eu falo. Vamos ver no que dá. Voltei aqui. Aqui era seu lar. Já faz muito tempo. Aqui. Mais forte, soldado. O que ele está fazendo com uma forasteira? O último delegado. A gente vai ficar preso aqui. No trabalho. Conta.
O que houve? Eu sou o Capitão. Poxa, que recepção calorosa. Uma forasteira e um delegado mutilado. Que espetáculo. Me lembro o lugar onde eu cresci. Nunca soube o que era pior. Será quando me evitavam ou quando ficavam me encarando? Nesse momento, preferiria... É meio triste ver a neve acabar. Procuramos o Tecote. Abra caminho. O filho pródigo ao clã do céu torna. Bênção aos 10. O seu chefe ordenou o despacho imediato de desafiantes para o Kurut. Viemos confirmar que os seus não se perderam no caminho até o bosque. Eu entendi. A regala deu no chefe um golpe e tanto. Se ele mandou vocês dois de mensageiros. Essa aqui bateu o campeão da regala, Grada, na embaixada. Ela lutou com honra. Eu tive a sensatez de barrar meus soldados da embaixada. E eu tenho a sensatez de deixar meus desafiantes em casa. Se precisarem lutar, vai ser bem aqui. Defendendo nossa muralha. Nosso clã. A muralha não vai protegê-los. Não das máquinas que a regala controla. E elas já estão bem perto. O que você sabe? Das batalhas que o Baluarte aguentou. Das marcas de sangue nas rochas. Eu sei que ele não deveria ser o escudo de um covarde. Você já foi um grande guerreiro. Mas isso passou. Avise ao chefe Recaro. Com todo o respeito. Os nossos desafiantes vão ficar aqui, enquanto nós tivermos toda a proteção do Baluarte. Eu te falei. Tem hora que não adianta conversar. Vamos ter que matar ele. Vai ser difícil com os capangas aqui. Você tá me ouvindo? Enquanto nós tivermos toda a produção do Baluarte, ele disse... Espera aqui. Preciso olhar a muralha mais de perto. Hein? Pra quê? Arranjou armadura nova, né? Talvez a muralha não seja tão forte quanto o Tecote pensa que é. Preciso descer até a base dela para dar uma olhada.
Os itens estarão aqui na próxima. Você tem certeza de que não precisa de nada? Dessa vez. Não te falte força. Vai comprar ou vai vender? Sua armadura, seja forte. Inimigo seu é meu também. Quer suprimento? Já desistiu, forasteira? Você vai ver só. Preciso me afastar um pouco da muralha para conseguir analisá-la direito. Beleza, vamos analisar a muralha.
Beleza, vamos analisar a muralha. O foco pode achar algo que eu não vi. Bem como eu pensei, tem uma estrutura metálica lá dentro. Essa rocha toda está interferindo na análise. Preciso chegar mais perto. Mas como? Acho que eu consigo subir pelo lado esquerdo da muralha, perto daquela cachoeira. Consigo tirar essas pedras. Pronto. Já posso analisar o tanque de novo. Um núcleo de energia. Eu posso explodi-lo. Mas como? Bom, não tenho mais opções aqui. Melhor eu achar o Cotalo. Isso vai atenuar a queda. Os guardas disseram que você estava zanzando em volta da muralha. O que, em nome dos 10, você está fazendo? Tecote disse que não enviaria os desafiantes enquanto tivessem a proteção do baluarte, né? Nem me lembra. Então, é só derrubá-la. Bateu a cabeça enquanto descia? É sério. Tem alguma coisa do velho mundo presa lá dentro. E tem um núcleo de energia. Eu posso explodi-lo se eu penetrar a primeira camada de rocha e metal. Se o que você disse fosse verdade, só com um canhão que a gente ia conseguir. Tem razão.
E você disse que os rebeldes desmontaram canhões de máquinas lá no vale. Vamos lá. Não. Você não vai me arrastar mais pra essa loucura. Recaro ordenou que me ajudasse. Vai querer desafiá-lo como aquele arrogante lá em cima? Você apelou com essa comparação. Os rebeldes podem estar acampados a nordeste daqui. E depois? Vai ser só nós dois contra todos eles? Bem isso, é. Bom, te falta juízo. Mas não te falta coragem. Então, quanto ao Tecotê, senti que existe uma animosidade entre vocês dois. Pois é. Se a gente sobreviver a esse seu plano, talvez eu te conte. Vou cobrar depois. Meus dedos ficam duros no frio. Estamos perto de onde vimos os rebeldes aquela hora. Quer que os rebeldes te vejam? É, acho que os rebeldes ganharam muito mais poder de fogo. Você tem vários, mas não vai ser fácil de derrotar, especialmente com isso. Eu cuido do grandão. Você foca nos outros. Vou logo atrás. Regala vai tomar o bolso. Eu tenho certeza. Melhor conferir se tem algo que eu possa usar para abater esse monstro. Meu foco pode ajudar. Esquadrão, preparar para a marcha. O clã do céu vai cair. Atirar no corpo com a munição certa vai causar uma explosão.
as ordens estão para chegar a qualquer momento. Não estou sozinha aqui. Mantenha calma. Tem alguém aqui? Ou alguma coisa? Não me dá esperança. Abaixada e quieta. Tô bem. Estamos bem. Eu acho. Você mereceu. Mas que achado! Thank you.
Vai ser fácil arrastar esse trambolho até o baluarte. Aqui. Eu tô mutilado, mas as costas estão boas. Pode ir. Você se saiu muito bem. Eu achei que a gente fosse morrer. Mas
Matar esses rebeldes e aquela máquina. Foi bom. E atacar eles pra variar um pouco. Você acha mesmo? E essa coisa da conta do recado? Vamos saber em breve.